Então, boa tarde. Em primeiro lugar, agradecer e dizer que estou muito honrada de estar nessa mesa aqui com essas mulheres poderosas. Quer dizer que a tarde de hoje é só mulheres, né? E que mulheres! Então, vamos para a nossa quarta mesa. Vamos começar com a apresentação da Isabel Maria Fonseca, que é da UFRR e atualmente doutoranda na UFPA, egressa do nosso PPGL. Minha colega no Instituto Siqueira de Formação Superior Indígena, também com experiência de ter orientado alunos indígenas de várias etnias, sobretudo iacuanas, e ela vai falar sobre considerações sobre arte verbal e tradução do Atuna iacuana. Eu vou deixar para cada uma que quiser se apresentar, fique à vontade também para estar se apresentando, tá bom? Boa tarde a todos. A Nanda já fez uma breve apresentação, né? Eu acho que não precisa mais de mais nada, né? Eu fiz a minha dissertação de mestrado, saiu uma publicação, né, que é Textualidades Indígenas, Mitologia Makiritari, o Atuna, Mitologia Makiritari. Está na editora da Universidade Federal de Roraima, como e-book. Quem se interessar depois da leitura também pode fazer uma leitura desse texto que já está lá, certo? E o intuito da minha comunicação é tecer considerações sobre a arte verbal e tradução do Atuna iacuana. O Atuna é como o povo iacuana se refere a seus cantos e às suas histórias originárias, que são passadas de geração a geração. Para um sujeito iacuana, tudo que ele tem que aprender, saber, fazer e se comportar para poder viver bem, saudável e protegido está no Atuna. Tudo que ele precisa fazer e como fazer, segundo os iacuana, está num ciclo de criação, o Atuna. Grosso modo, está no Atuna, desde seus nomes próprios, a nome das montanhas, serra, rios, lagos, pedras e tudo que mais efetivamente há e que se encontra ao longo do seu território tradicional. No Atuna estão ainda os modelos de construção de suas satá, suas casas, que são réplicas do mundo celeste, bem como a maneira adequada do preparo dos alimentos. Como e quando preparar as festividades, os cuidados que deve ter com os recém-nascidos e como os jovens iacuana em formação para se tornarem sujeitos iacuana. Enfim, é no Atuna que se encontra a sua história e todos os saberes e valores aos quais rege a vida do povo iacuano. O Atuna é para o povo iacuano um código de conduta que regula diferentes dimensões da vida deste e de outros planos da sua existência e resistência humana na Terra, o que torna o Atuna um corpus de conhecimento singular e sagrado. Na minha pesquisa de doutorado em andamento, busco um percurso teórico-metodológico a fim de analisar e interpretar em perspectiva comparada a arte verbal do povo iacuana, em especial o seu ciclo de histórias, o Atuna, e os processos de deslocamento de construção de sentido, quanto à criação, recriação, à tradução e à circulação desse conjunto cosmológico fascinante do povo iacuano. Os iacuana são mencionados na literatura etnográfica como o povo das águas. E o próprio nome, o próprio etnônimo iacuana, traduzido como gente que anda em troncos de madeira na água ou gente que anda em canoas no rio, traz a relação desse povo com as águas e as suas abundâncias. O povo iacuana habita a grandiosa área cultural denominada de Circum-Roraima. Acrescento que a expressão Circum-Roraima designa o território transnacional ao redor do Monte Roraima, localizado na tríplice fronteira Brasil-Guiana-Venezuela. Espaço cultural e literário bastante privilegiado, porque nele coabitam várias culturas dos troncos linguísticos Caribe, Aruaque e Yanomami, formando um contínuo cultural dinâmico, onde diferentes povos compartilham tradições e características desde o contato com as parafernálias no mundo branco. O povo iacuana é um povo de tradição caribe que vive, nos dias de hoje, em territórios da Venezuela e do Brasil. No Brasil, o povo iacuana vive na terra indígena Yanomami.
Dessa sorte, nesse afortunado espaço cultural e literário, entrecruzam-se fronteiras de natureza diversas, uma verdadeira profusão de línguas e saberes, e disso resulta uma pluralidade de cosmovisões distintas, que produzem de forma muito particular modos de conceber e compartilhar o mundo e a existência humana. Os textos produzidos pelos indígenas dessa região versam sobre a origem da vida, a origem dos homens, dos animais, da floresta, dos rios, das montanhas, assim como sobre a vida após a morte e a dos espíritos, em que tudo vive, das criaturas que habitam os céus, as águas e embaixo da terra. Trata-se de uma verdadeira profecia, que relaciona o passado com o presente e o tempo que está por vir. Essa profecia, contida em muitas das histórias tradicionais dos povos Yekuani e Anomami, prenuncia a queda do céu, vaticinando o fim desse ciclo atual de criação da humanidade e de todo o mal existente hoje na Terra. Tomando como referência as publicações em torno da arte verbal do povo Yekuana, chamo a atenção para dois importantes conjuntos de textos colhidos e publicados sobre o Atuna. A primeira foi publicada em 1970, em língua espanhola, na Venezuela, por aquele que é considerado o maior mitólogo do Rio Orinoco, o francês Marc de Sivrier, que coletou as narrativas mito-históricas junto ao Yekuana entre os anos 50 a 1970. A obra é intitulada O Atuna, Mitologia Maquilitari, e é considerado um clássico da literatura indígena na Venezuela. Enquanto a segunda, intitulada Histórias e Saberes Yekuana, tem como autor o professor indígena Yekuana Marcos Rodrigues. E é a primeira versão do Atuna coletada, escrita e traduzida por um Yekuana. Processo esse todo compartilhado por mim, como sou orientadora de trabalho de conclusão de curso, no curso de licenciatura intercultural do Instituto Insikirã da Universidade Federal de Roraima. O texto resulta de sua pesquisa, resultado de sua pesquisa foi publicado em 2019 em Roraima, numa versão bilíngue, em língua yekuana e em língua portuguesa. Marcos Rodrigues coletou esse conjunto narrativo na comunidade indígena em que vive, em Curatânia, na fronteira do Brasil com a Venezuela, junto ao grande Itiocomo, o senhor Vicente Castro. Vicente Castro é um historiador, um grande sábio yekuana, que é muito respeitado tanto no Brasil quanto na Venezuela, por ser um grande conhecedor dos cantos tradicionais Achudi e Ademi, e do ciclo de história de criação Uatuna. Vicente Castro é conhecido como Atuna Ederra, o dono de cantos e de histórias. Fernando Yekuana, cito, ensina que as histórias do ciclo de criação Atuna não são histórias inventadas de qualquer jeito e nem por qualquer pessoa, porque elas foram e são contadas pelos nossos ancestrais. Antigamente, esse patrimônio só era transmitido oralmente, exigindo grande capacidade de memorização de longas sequências narrativas e estruturas de cânticos. As pessoas aprendiam Atuna desde criança, com seus pais e avós, pois os velhos ensinavam e repassavam esse conhecimento para os seus filhos. Nos dias de hoje, esse aspecto está bastante modificado. Sem a pretensão de aprofundamento sobre os estudos da tradução, daremos ênfase ao papel do pesquisador e tradutor indígena Marcos Rodrigues. Papel esse entendido como um acontecimento, uma ação, um ato, tanto de resistência como de traduzir a língua originária yekuana por uma experiência e necessidade da vida contemporânea na comunidade. Diante de toda essa complexidade cultural, torna-se fundamental questionarmos de que modo esses atravessamentos entre línguas e culturas evidenciam um fenômeno que pode ser definido como da invisibilidade ainda das textualidades indígenas no âmbito da cultura literária brasileira. Trata-se de um velho fenômeno de apagamento cultural que só muito recentemente vem sendo revestido, quando textos de origem e caráter indígena passaram a desfrutar de um espaço importante na agenda de discussões teóricas e críticas no campo dos estudos literários brasileiros, sem que, todavia, tenhamos alcançado até então a profundidade suficiente para avaliarmos as dimensões poéticas e políticas dessas produções.
O fato de lidarmos com esses dois tipos de atravessamentos extremamente complexos, a passagem da oralidade à escrita, bem como a tradução de uma língua originária, no caso, a língua iecuana, para o português, exige uma reflexão crítica acerca dos diversos fatores implicados nesse processo, uma vez que a tradução, por si só, não garante uma ruptura com as práticas etnocêntricas determinadas pelas culturas dominantes. Como afirma Berman, é fundamental que uma determinada tradução não perca de vista a sua dimensão ética, pois a essência da tradução, cito, né, o Berman, é ser abertura, diálogo, mestiçagem, descentralização. Ela é relação ou não é nada? No texto A Tradução em Manifesto, Berman afirma ainda que o domínio da tradução é sempre e foi o centro, é e sempre foi o centro de uma curiosa contradição, como, por exemplo, dentre outras contradições, a de considerar que a atividade de traduzir se trata de uma prática puramente intuitiva, meio técnica, meio literária, não exigindo, no fundo, nenhuma teoria, nenhuma relação, nenhuma reflexão específica, o que sabemos que não é bem assim. Na prática, a atividade de traduzir é uma atividade infindável e que, para exercer essa atividade, sempre se está pensando, refletindo, escolhendo, desistindo e decidindo, o que, às vezes, nem querendo, chega-se a algo definitivo. Para traduzir um texto, é preciso ter habilidade, é preciso ter conhecimento para refletir, trânsito, conhecimento de causa, conhecimento prático ou experiência concreta. Foi o que presenciei, vivenciando e colaborando com o trabalho de coleta e de tradução exercidos pelo Marcos Rodrigues na comunidade iecuana Curatânio. Com a sua atividade de traduzir, ora de forma individual, junto ao historiador Vicente de Castro, ora de forma coletiva, junto a outros historiadores iecuana disponíveis no momento para tal finalidade. O povo iecuana tem uma política cultural e linguística própria, e o exercício tanto de coletar como de traduzir a língua iecuana na comunidade é exercido de forma bem mais ampla que o de coletar e traduzir as histórias e os cantos do Atuna. Negociar os sentidos com os historiadores renomados no seio da comunidade era claramente trazer à tona a verdade da língua, a verdade da cultura. E essa mesma verdade poder dizer na língua portuguesa, quando da tradução desses textos. O professor pesquisador tradutor, nessa transitoriedade do ato de traduzir, assume um papel fundamental, o de mediador de culturas e o papel de tradutor anfíbio, por fazer ele a mediação de línguas e de culturas entre mundos. As consequências do ato de traduzir, do tradutor indígena, nesse caso, são inúmeras. Sem muitas delongas, podemos citar algumas. Primeiro, ajudar a suprir a necessidade de material didático específico na escola, objetivo principal do ato de traduzir, no nosso caso. E assim poder ensinar na escola a língua portuguesa, os conhecimentos iecuana, a língua e a própria língua, os conhecimentos iecuana e a língua portuguesa. E com um texto que fala da gente, e que foi feito por nós, por mim, como repetia ele sempre que podia. Segundo, pode-se começar a pensar melhor sobre o próprio ato de traduzir a língua originária iecuana, como também sobre o estatuto do texto traduzido. E o ganho para os estudos da tradução será, com certeza, aquecido. Desse modo, e apoiado no antropólogo Eduardo Vieira de Castro, deixo aqui uma questão em aberto. O que acontece com as nossas traduções quando as comparamos com as traduções feitas por tradutores indígenas? Por fim, tal como profere Ailton Krenak, que este ato de compartilhar mundos, papel também do tradutor, possa favorecer em nós mudanças e que elas sejam capazes de não somente compartilharmos o mundo, mas de criarmos mundos possíveis e urgentes, antes da queda do céu e que o mundo e o nosso afeto acabem. Obrigada. Obrigada, Isabel.
Vamos agora continuar, né, nesse universo Caribe. Temos hoje na mesa aqui também a Soni, que trabalha também com um povo indígena em Roraima. Depois a última fala também vai ser sobre os Makuxi. Então, foi muito importante começar pela sua fala, né, trazendo essa ideia de abertura, de diálogo e dessa atividade infindável que é esse encontro, essas parcerias, essa dedicação a esse movimento tradutório, né? Então, vou passar agora a palavra para a Sonielen Fonseca Ferreira Fiorotti, conhecida também como Sani Fersec. Também é nossa colega atualmente lá no Instituto Inspirante de Formação Superior Indígena, egressa do PPGL e atualmente doutoranda aqui na UF. Então, ela vai falar sobre Canaimã Uai, Uai Tupauá, de som, gentes e palavra, como ecoam as artes verbais indígenas do Circo Roraima. Thank you. Morei como Zá. O Iezé Makuxpé Soni, Wei Pachim, Craio Apé Soni Ellen Fonseca Ferreira, José Luiz Jobim, Enumpa, Zamã, Urã, e Tatau Chipão Lai. Bom, boa tarde, eu estou muito feliz de estar aqui. Eu pertenço também ao povo Makuxi. Atualmente, professora substituta, né, como a Ananda falou, no Instituto Esiquiran de Formação Superior Indígena, e venho desenvolvendo aqui dentro da UF as pesquisas, né, sob orientação do professor Dr. José Luiz Jobim, acerca dos cantos presentes na obra Pandom Piá Eremungon do Circo Roraima, feitos em parceria entre Devai Fiorotti e Terêncio Luiz Silva. Bom, e eu fiz questão de trazer aqui, né, como parte, né, como dos slides dessa proposta também visual, um pedaço, né, de um dos quadros que compõe a exposição A Guerra dos Canaimés, de Gédris Bell. É a Guerra dos Canaimés, a sexta tela, né, e que ele dedicou, né, a esse personagem que é bastante prolífico ainda, atualmente, oralmente, nas narrativas dos povos indígenas, né, da tríplice fronteira Brasil, Venezuela e República Cooperativista da Guiana, ou seja, o Circo Roraima, como a Butch Colson, em 1985, acaba, né, sintetizando o termo, né? Então, essa comunicação se intitula Canaimã Uai Uai Tumbauiá, de som, gentes e palavras, como ecoam as artes verbais indígenas do Circo Roraima. Bom, como eu falei, né, esse é o 13º tucuí apresentado na obra, né, Pandom Piá Eremungon do Circo Roraima, de Fiorotti Silva, de 2018, que são resultado do projeto coordenado também pelo professor Devai Fiorotti, e também foi através dele que ele recebeu a bolsa CNPq, Bolsista Produtividade, né, entre os anos de 2006 e 2020, que só foram interrompidos mesmo, né, porque o Devai resolveu se encantar e virar beija-flor, né, em 2020. Então, em virtude disso, e só em virtude disso, né, o projeto acabou sendo interrompido. E me chamou muita atenção, né, porque a obra, né, dos 79 cantos que compõem a obra, 23 são parixarás, ou parixaras, né, já na forma portuguesada, que são cantos, segundo o próprio Fiorotti na obra, e outros autores, né, como o Helder Silva, que também é um indígena, Makuxi, que tem um blog na internet, né, que são dedicados, pode ser entendido como parixará, a dança da palha, né, pari é esse termo que se remete à palha, e também dedicado a todos os quadrúpedes, segundo Koch Grumber, né, no primeiro volume publicado pela Unesp, em 2006, né, traduzido já para o português, do Roraima ao Orinoco,
E aí ele vai dizer que é essa dança de, né, dedicada a todos os quadrúpedes. Em Turner também, né, vai falar sobre isso. E 40 tucuis. Tucuis, a qual, né, esse canto a qual eu vou, né, fazer uma análise, ele é o canto em Makuxi e Taurepan também significa beija-flor. Então, é um canto que é relacionado ao conhecimento do pajé. Então, esse conhecimento, né, é, como diz o próprio Viveiros de Castro, o Pierre Clastres, do diplomata do cosmos, aquele cara que vai, né, é, falar, vai ter a linguagem de todas as gentes espalhadas pelo cosmos. E aí eu vou explicar mais ou menos o que seria o cosmos para os Pemon, né, da qual o Makuxi também faz parte, né? 40 tucuis, né? Então já é um número expressivo se a gente for comparar com os outros. 5 marapás, né, que são cantos também cantados à noite, relacionados de repente até a morcego, e 11 areruiás, que já são cantos transculturais, né, da, resultante do contato da igreja, né, tanto neopentecostal quanto católica, já com as culturas, né, indígenas ali do Circo Roraima. E aí, né, a tradução dele é, para o português, foi vertida pelo próprio seu Terêncio Luiz Silva, ele que em Makuxi se chama Managá, que significa xerimbabo do pajé, o bicho de estimação do pajé, porque ele era considerado um etnógrafo do próprio povo e ficava em torno dos mais velhos querendo saber o que, que era, o que, que significava cada coisa, principalmente dos mais velhos. Então, ele foi batizado de Managá, né, xerimbabo do pajé, por causa desse conhecimento, né, que ele queria obter do próprio povo, e reuniu mesmo no feixe, né, de folhas, descreveu, transcreveu, e no dia que o Devaí, dentro do projeto Pandompiá, foi entrevistá-lo, né? O Pandompiá era esse projeto que entrevistou cerca de 42 indígenas anciãos que tinham uma relação invulgar com a palavra. Eram pessoas ligadas à liderança, que fundaram organizações políticas, como no caso do seu Terêncio, que ajudou a fundar o CIR, né? Que é um movimento bem importante ainda hoje, né, em Roraima. E o seu Terêncio, né, traduzindo já isso para o português, né, fez a seguinte tradução: o som do meu instrumento é igual ao do espírito dos animais. O meu primeiro choque foi, na verdade, né, já a primeira palavra, Kanaimu. Aliás, acho que o Yuri, se puder, só para... Depois a gente ouve, então... Né, para a gente ouvir um pouco desse canto, já traz primeiro num gênero que não é comum, que é o canto. Né? Geralmente, a gente escuta Kanaimé muito as histórias, né? Como a gente fala entre os indígenas, ele é muito prolífico. Até, inclusive, em 2017, ele foi julgado, ele foi a júri popular. Né? E os dois acusados de matarem o Kanaimé foram absolvidos, porque foi entendido que aquilo foi um bem feito para a sociedade, para a comunidade. Então, matar um Kanaimé não é algo, né, considerado ofensivo. Pode botar, Yuri, só para a gente ouvir, né, um pouco dessa... Não, tudo bem, sem problema. E esse é o próprio seu Terêncio, né, interpretando o canto junto com a dona Zenita Lima, o Yauió.
Esse é o seu Terêncio, né, executando, cantando, interpretando esse canto, né? E o primeiro choque foi primeiro ouvir, né, essa entidade que é muito associada, né, aos malfeitos injustificados, às mortes injustificadas, né, aqui, né, seu Terêncio, Devaí e a dona Zenita. E essa é a capa do livro, né, que foi financiado pela Unesco, pelo Museu do Índio, né, e se encontra hoje ali no Museu do Índio. A capa é também do Jaider Isbell, que é o Parixara, e a contracapa também é o Pajé. Né. E o que me trouxe esse choque, porque, em primeiro lugar, de 70% dos 42 entrevistados, né, a maioria, 70% dos entrevistados, falavam que Canaimé era bandido. Né? Então, como assim um canto que traz, né, uma persona não grata para dentro né, da sua musicalidade? Né? A gente não entende quando os outros são dedicados ao pajé, aos, né, aos peixes, aos pássaros, aos quadrúpedes. Né? E aí eu trago a fala do seu Manuel Bento Flores, da comunidade Sorocaimaum, né, na terra indígena do Alto São Marcos, que diz o seguinte: doutor, Canaimé, eu acho que existe em todos os países. Em Boa Vista tem muito Canaimé. No Bananal tem muito Canaimé. Em todo canto tem Canaimé. Canaimé, que a gente fala, a pessoa que mata outro. Na linguagem dos brancos, é bandido, é Canaimé. Os índios, os taurepang, chamam esses bandidos de Canaimé. O bandido, ele não vai. Quando o senhor vai com a sua carteira, ele toma e pega a faca, esfaqueia e deixa morto aí. O Canaimé, ele faz a mesma coisa, um pouco diferente. O Canaimé mata por matar. Não é por causa dos 100 reais, não é por causa dos 500 reais, não. Mata por matar. Ou seja, né, o Canaimé é associado a essa morte injustificada. Mas, entretanto, o seu Manuel Bento Flores, ele cresceu, né, dentro da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Então, né, já tem todo um imaginário, né, imposto também através dessas religiões, né, ali naquela região. E, para mostrar um pouco essa diferença, eu trago um outro, né, relato que já é trazido pelo seu Dionísio Servino, da comunidade Araçá da Serra, né, que também fica no Alto São Marcos. E o seu Dionísio Servino é o Apixana. Ele foi pajé, mas também se converteu. E é tio, né, de uma figura muito importante na literatura indígena, que é o Cristino Apixana. E ele vai dizer o seguinte, né, o Canaimé, ele é da própria comunidade. O Canaimé é da própria comunidade. Desde que a pessoa vai se transformar em Canaimé, desde que ele encontra alguém que saiba usar, eles usam. Nós conhecemos como puçangas. Puçanga, né? E também tem as rezas, né? E pode usar outras coisas. Até a cobra eles podem usar para fazer com que ele venha se transformar em Canaimé. O Canaimé é o seguinte. Agora, eu quero dizer que aqui não existe tanto Canaimé, mas os que têm estão matando. Quer dizer, eles matam as pessoas, eles consideram as pessoas como caça. Quando vão contar para alguém, vai dizer: eu vou, eu tenho de matar aqui um garrote. Estão falando para homem. Opa, estou voltando. Se ele falar que diz que matou uma novilha, então ele matou uma moça. Um bezerro, então, é uma criança. Esse é o linguajar deles, os canaimés, quando eles falam. Então, eles, o canaimé, a gente pode achar que é mentira, ou seja, algum mito. Então, algum bicho da serra ou da terra, mas não é. O canaimé é o seguinte, ele se transforma numa coisa que a gente não vê. Se tiver um matinho qualquer, ele tá e você não vê ele. Não vê por causa dessa puçanga que eles usam. Esses canaimé, eu sei disso. É bicho da serra, é bicho da serra. Eu não acredito. Eu digo, delegado, eu sei que o senhor não acredita, mas isso é real. No meio do povo indígena, esse é real. Porque o senhor não conhece. Assim como existem os bandidos, né, não são as pessoas? São pessoas, né? Então, aí a gente já tem aquilo, né, que o próprio Viveiros de Castro, né, e o Pedro Cesarino vão chamar de pessoalidade. Então, ao longo do texto dele, ele vai, né, primeiro dizendo que são pessoas, é parente, é uma pessoa como nós. Mas também ele diz que usa a puçanga.
Ou seja, a puçanga é uma espécie de feitiço feito através de plantas, né, para atrair, para seduzir a vítima ou mesmo para inebriar, deixar no estado fora de si, para que o canaimé, né, cumpra o seu ritual de morte. Então, ele se transforma, ele fica invisível, né, e aí... Alguns vão dizer que existem justamente esses dois tipos de canaimé, um feito através das plantas e outro através, né, mesmo da decorporação. Ele se, né, se separa do corpo, né? Então, por exemplo, aqui no final, né, ele vai dizer que ele se transforma em animais. E por isso ele é conhecido também, né, em Roraima como rabudo, né? E tem esse poder, né, de se transmutar. E ele, né, justamente por esse ataque, por essa violência, é considerado, né, uma espécie de antipalavra. Porque a primeira coisa que ele ataca, né, é justamente a capacidade de fala. E ele acaba injetando na língua da vítima, né, eu acabei não trazendo relatos, porque são bem violentos, né, ele faz com que a língua dessa pessoa atacada seja completamente repleta de espinhos. Né, espinho de cobra, espinho de iguana, enfim. E incha, né, se for fatal. Então, ele fica sem a capacidade de fala. E a outra, né, primeiro vem a transmutação, ele se transforma em animais para realizar o ataque. Ele pode até se decorporar, ou seja, existem uns relatos dizendo que um indígena, só a mão dele se separava do corpo e ia à noite fazer o mal, se transformava em canaimé. Né, é a perseguição, né, mas principalmente essa mutilação dos órgãos, né, genitais e da língua, e principalmente o empalamento, né, através de folhas e pedaços de madeira. E por isso, né, e por fim, né, o silenciamento e o canibalismo, ou seja, a pessoa que é atacada por canaimé não fala, né, a não ser se também você aplicar, né, uma fórmula mágica e revela. Mas aí o ataque já é praticamente fatal. E termina com uma espécie de canibalismo, já que o canaimé voltaria para o lugar onde foi enterrada a pessoa para sorver aqueles líquidos, né, resultantes do estado de putrefação do corpo. Então, tudo isso já gera uma ideia de barbarismo, de barbaridade, né, muito grande, em especial quando se tem ideia, né, a sociedade já colonizada, que se tem, né, os dogmas religiosos, né, da matriz judaico-cristã. Bom, e aí, né, a interdição já começa desde chamar o canaimé, né, as pessoas chamam de rabudo, chamam de bicho. E quando eu vi esse canto, fiquei assustada, é óbvio, com isso à primeira vista. Mas eu encontrei dois textos que deram uma outra iluminação para o canto que eu encontrei. O primeiro é o Dark Shamans, né, do Neil Whitehead, Canaima and Poetics of Violent Death, né, que vai tratar como poética, porque envolve esse complexo, né, de rituais, mas também envolve a questão da palavra, como a gente vai ver depois. E o Lewy, Matthias Lewy, né, com Los Cantos de Canaima, em que ele vai dizer que existem dois cantos para o Canaima, o primeiro, o Areban, né, para associar, para atingir, né, a esfera de Ayan, onde habitam, né, os Canaima, e aí, né, fazer o reequilíbrio dessas esferas, né, dos cosmos que compõem o mundo Pemon, né, e o outro é o Anamã, que também é um canto para voltar para o corpo depois do ataque do canaimé, né, um canaimé canta para ele voltar a ser gente humana, no caso, né. E aí, né, essa citação do Whitehead vai dizer o seguinte, né, que no imaginário patamona e de outros povos das serras, canaimé é oriundo dos primeiros tempos, uma força primordial que estruturou o universo e formou o mundo como nós o conhecemos. Canaimé é mais antigo que a guerra e que a sociedade em si. Talvez seja mais antigo do que outras formas de pagilância e ação mágica, pisá, tarém e areruiá. Como resultado, o canaimé é quase deixado de fora da própria história, ou só é realizado enquanto possibilidade humana de forma contingencial no curso da história. De forma que, embora haja uma história para a prática ritual de canaimé, canaimé, enquanto modo de ser no mundo, está além do tempo, né? Se relacionando justamente à colonização, ao processo de demonização das culturas, né, ameríndias. E aí, esse aqui seria, né, o multiverso dos Pemon, em que haveria, né, os tepus, onde a gente cantaria, por exemplo, né,
e isso seria feito pelo pajé, né, onde estariam os mauari, tuná, que é a água, nas savanas, né, ali a gente também, né, Canaã e Mamutã, Oregontô, que seria, né, vamos dizer assim, o céu, mas com essa ideia já, né, da colonização, e o Akupatá, que também seria uma espécie de céu, mas antes da colonização. E aí, não está aqui, mas de uma certa maneira ele alerta para isso, há exatamente a esfera de Ayan, onde estariam os Canaimaton, né, ou seja, os Canaimés. E aí, né, e aí vem justamente a fala, né, do Matias Liu, em que ele fala, né, em que o Canaimé geralmente é retratado como uma pessoa má. Né, contudo, os informantes dele, justamente, né, do lado venezuelano dos Pemon, vai dizer que os informantes ofereceram uma explicação diferente, né, que o extrato Ayan é a fonte da essência da vida, é a fonte de todas as coisas que crescem, e assim, o grande provedor de comida ao ser humano. E para esta dádiva, a oferta às entidades de Ayan exige algo em reciprocidade. As entidades que aparecem no mito, né, de Wayonorubô são os animais da noite, que são predadores dos seres humanos. E o Canaimé é só um servidor para estas entidades do extrato Ayan, que é percebido como inimigo pelo mundo humano, mas pode ser, e chega a ser denominado como anti-humano, mas que finalmente pode-se constatar que os canaimés ou os pajés maléficos sacrificam carne humana no extrato Ayan para garantir o equilíbrio coletivo das entidades humanas e não humanas no multiverso Pemon. Em outras palavras, aquele que mata contribui para que um pajé bom possa curar e negociar com as entidades do Piai Datai e do extrato de Ayan. Deste ponto de vista, a perspectiva é outra. A reciprocidade exige que o pajé bom nunca mate, deixando o trabalho sujo para os pajés maléficos, né? Então, Canaimé seria essa pessoa aí que faz essa intermediação, né, entre essas esferas. Mas o que me chama a atenção, né, e esse também é um outro, é justamente a questão da palavra, de como está associada, entrelaçada a palavra, o som, o canto, né? Esse é um canto também, né, que ali, não sei se vocês percebem, tem Awari, né? Awari Makondan. Só que pode ser interpretado também como Wai, né? Justamente como o canto que eu apresentei para vocês no início, ou seja, instrumento. Né, cabaça também pode ser conhecido, e instrumento de sopro, né, o ai. Então, essa tradução, ao pé da letra, ficaria, né, um instrumento de Canaimé parece com o som do meu instrumento, de sopro. E quando o Liu fala, né, que esse canto se refere, né, que na tradução fica, estás cantando a tua instrumento, Ayan, Ayan, tá, em espanhol, né, em que ele vai dizer que essa terminação, né, Awari, quer dizer a voz da pessoa cantante, isso já ressignifica também um pouco de como, né, já a guisa aqui de conclusão, né, de como esses povos entendem a palavra, como elas estão entrelaçadas com a voz, né, e a voz dessas pessoas que habitam essas esferas. A palavra também seria entrelaçada com isso, e cada esfera teria sua palavra. E a arte seria isso, né, que manifesta esses diálogos entre essas esferas. E, né, aí a gente já encerrando, tá? A palavra, né, seria aquilo que vai se inscrevendo junto com o corpo, né, com essa sensorialidade, os espíritos, os animais, as pedras, e vai ecoando pelo cosmos. Diante do que nos resta pensar, se de fato não seria arte, em particular verbal, o que se pode considerar sagrado para os povos indígenas, né? Torcendo um tanto aquilo que é trabalhado, né, pelo Viveiros de Castro em O Mármore e a Murta, em 2015, para quem, no limite, a guerra seria a religião para os indígenas, né? Então, será que não seria a arte, né, a religião dos povos autóctones? Né, já que para cada uma dessas esferas, né, ela se manifestaria, em especial, através do canto? Né, essa é uma pergunta. E aí, para encerrar, eu fecho também com esse canto, que é um tucui, né, que na tradução quer dizer o seguinte: ecoa o som da flauta ruerue, o som da flauta ecoa antes do cantar do nambu, que o canto do nambu nunca ecoe depois.
também de Fiorotti Silva, 2018. Bom, e essas são as minhas referências e muito obrigada. Obrigada, Sani. Impactada aqui pela sua fala. Passo a palavra para a professora Eurídice Figueiredo. É, eu acho que ela é prata da casa, dispensa qualquer apresentação, mas quero aqui manifestar a nossa gratidão lá enquanto PPGL, né, uma professora que colabora muitíssimo com a gente e que vai falar sobre a Guerrilha do Araguaia, um fantasma que nos assombra. Obrigada, Nanda. Obrigada à organização do evento, André Dias e a pós-graduação, pelo convite. É, eu vou destoar um pouco aqui da mesa, né, porque, na verdade, eu tive alguns problemas aqui de agenda, então eu fui encaixada aqui nessa mesa. É, mas não deixa de estar relacionado, porque a Guerrilha do Araguaia se deu justamente na região amazônica. Então, eu começo retomando essa ideia do fantasma, né, da Guerrilha do Araguaia como fantasma. É uma expressão do professor italiano Roberto Vecchi, que considera o Araguaia como o acontecimento mais espectral da história da ditadura, por seus silêncios e ocultações e, paradoxalmente, por continuar a ser contemporâneo. O Araguaia seria, e eu cito, a brecha que deixa entrever o rosto do horror do regime, em que a produção da tanatopolítica, que se articulou pela morte, a destruição e ocultamento do corpo do inimigo, é fruto de uma deliberada racionalidade. Fim de citação. A história do Araguaia continua obcecando porque os corpos dos militantes mortos nunca foram entregues às famílias, nada foi reconhecido pelo Exército e nenhum pedido de desculpas formal foi feito. É, segundo a Comissão Nacional da Verdade, que tem uma parte dedicada ao Araguaia, o trabalho de limpeza da área, entre aspas, eliminou 56 guerrilheiros e prendeu mais de 20 de camponeses, e nessa população que foi presa, havia também indígenas que estiveram envolvidos de maneiras diversas na Guerrilha do Araguaia, embora eu não vá falar sobre isso, acusados de fazerem parte da rede de apoio. A Guerrilha do Araguaia não foi uma guerra. Ela consistiu, do ponto de vista militar, e eu cito o Vecchi, no aprimoramento das técnicas de contra-guerrilha, na qual mulheres e homens foram executados sem que suas garantias mais básicas fossem respeitadas. Então, alguns livros que tratam dos desaparecidos do Araguaia sublinham o fato de que a dor não acaba, pois a espera pela elucidação do ocorrido é angustiante demais. Tendo passado o tempo, uma geração que não participou nem sofreu diretamente a repressão da ditadura, portanto, geração das jovens escritoras de que eu vou falar, essa geração, então, pôde decantar o sofrimento passado, transfigurando-o através de um trabalho ético e estético. E eu vou falar rapidamente, porque eu tenho pouco tempo aqui, mas é um trabalho que eu estou fazendo sobre as escritoras que escrevem sobre a ditadura, o próximo livro. Então, são quatro os romances de escritoras brasileiras que trataram da Guerrilha do Araguaia. O primeiro deles foi Azul Corvo, da Adriana Lisboa, de 2010. Depois, Antes do Passado, de Liliane Brum, de 2012. Depois, Palavras Cruzadas, de Guiomar de Gramont, 2015. E, mais recentemente, de uma jovem, muito jovem escritora, Anita Deac, No Fundo do Oceano, Os Animais Invisíveis, é um romance de 2020. Então, vou falar rapidamente de cada um deles. Me interessa saber também essa questão. Eu sublinhei que é uma jovem geração,
que não participou diretamente, portanto, mostra que essa questão é um trauma coletivo, é um trauma histórico, não é uma questão meramente pessoal e familiar. No romance Azul Corvo, da Adriana Lisboa, trata-se de uma transmissão intergeracional familiar. É um pai, ou pelo menos um pai adotivo, digamos, que conta à sua filha o que viveu no passado e lhe transmite, portanto, uma herança. Então, a transmissão na ficção é intergeracional. Já nos dois livros seguintes, Antes do Passado, de Liliane Brum, é autobiográfico, e o Palavras Cruzadas, de Guiomar de Gramont, é totalmente ficcional. Nos dois existe uma busca, um processo de busca. Então, é uma descendente de um desaparecido que está em busca de informações. Então, essa personagem, tanto a personagem real, que é a própria escritora Liliane Brum, uma gaúcha radicada em São Paulo, que é sobrinha de um desaparecido, que é o Silon Brum, e ela vai fazer uma pesquisa, vai na Amazônia, na região do Araguaia, conversa com pessoas, e vai tentar levantar vestígios da existência desse tio que ela não conheceu e que foi o padrinho de batismo dela. E foi a última vez que ele esteve no Rio Grande do Sul, foi para o batizado dela. Então, vocês veem que, nesse caso, existe realmente uma busca pessoal, né, de uma pessoa interessada em saber da sua própria família. E o último romance, esse da Anita Deato, Não Existe Busca, é um livro escrito por uma personagem, por um personagem homem, um militante que se engajou no Araguaia. Então, seria um livro que ele escreve para falar da sua experiência. De certa maneira, a gente poderia dizer que é um testemunho de um personagem que militou, né? E esse romance é o romance que foge mais ao modelo realista e introduz elementos mágicos e introduz a religião dos encantados, que ela mencionou há pouco, que o Devaim se encantou, né? Então, ela introduz essa religião dos encantados. Então, rapidamente, o Azul Corvo é um romance que tem uma fortuna crítica bastante grande. Não vou me estender. A personagem é uma menina que vai para os Estados Unidos e vai encontrar o seu pai oficial, que não é o seu pai biológico. E esse personagem, que se chama Fernando, depois de algumas, enfim, que vai se tornar o seu verdadeiro pai, ele vai contar que ele fugiu do Araguaia. Então, ele abandonou a luta no momento que ele percebeu que eles estavam diante da derrota. Eles estavam no momento que o exército realmente entrou pesado, e ele, que era bastante experiente, um mateiro bastante experiente, ele conseguiu sair da mata, o que, na verdade, não aconteceu, né? Era quase que impossível, naquele momento, as pessoas conseguirem sair. Eles foram realmente massacrados, famintos, foram presos, torturados e executados, né, na região. Então, o perfil dele, a história que ele conta para ela, é uma história assim, bastante comum dos militantes da época. Eu não vou retomar aqui, mas é uma história que a gente vê em vários livros, e eu escrevi um livro sobre a literatura como arquivo da ditadura brasileira. Então, é um trabalho que eu já venho fazendo há muitos anos. Então, é uma história bastante parecida com a de outras pessoas reais, né, que viveram e foram militantes. E é importante a gente sublinhar que
A Amazônia era uma região estratégica para a ditadura militar. Vocês sabem, pelo menos, de ler um pouco sobre a questão da Transamazônica, né? Vocês ouviram falar dessa obra absolutamente gigantesca, faraônica, que foi um grande buraco, né? Um grande fiasco, justamente, que uma perda de dinheiro que foi gasto para a construção de uma estrada que foi retomada pela floresta em muitos lugares, mas foi a partir daí também que houve o massacre dos Vaimiri Atroari, né, que já é um outro capítulo do meu próximo livro. E é um outro romance também que se chama da Sandra, esqueci agora. A Tocaia do Norte, que tematiza o genocídio dos Vaimiri Atroari. Então, colocar então no romance, né, através desse personagem fictício, a tragédia que representou a repressão, a guerrilha, aponta justamente para esse caráter fantasmático, né, que tinha sido apontado pelo Vec. Em termos psicanalíticos, a gente poderia falar do retorno do recalcado, porque aquilo que as forças armadas, né, que o exército em especial, insistem em denegar, sempre volta em forma de sintoma. A jovem narradora, que é a Vanja, ela diz assim, queria saber se os fantasmas de fato assombravam ou se eles apenas eram fantasmas por falta de alternativa. E eu termino essa apresentação do romance da Adriana Lisboa com uma frase, né, do romance que eu acho muito significativa. Vou ler a frase primeiro. Era preciso matar e depois matar as mortes. Digamos, era preciso matar a história, matar a memória e alguma consciência. Então, é uma dupla morte. Você mata as pessoas e depois você mata a memória, porque você não permite o enterro dos corpos pelas famílias, você não permite essa ritualização da morte. E nos outros dois romances seguidos, que o Antes do Passado e o livro da Kiomar de Gramont, e isso a gente vê também no romance K, né, do Kuczynski, a própria escrita literária é uma forma de ritualização fúnebre, né, porque esses desaparecidos que não tiveram os seus rituais fúnebres, eles precisam de alguma maneira, e sobretudo os familiares, eles têm uma necessidade de alguma maneira de ritualizar essa morte, embora sem o corpo, o que é muito difícil, mas existe uma tentativa de ritualização da morte através de um enterro simbólico, por exemplo, mesmo sem corpo, você coloca uma placa, ou através da própria escrita do romance, e outras maneiras também, um jantar, por exemplo, em que se reúne a família para você falar daquele morto. Então, são várias as formas, né? E no livro da Liliane, ela conta a história, é um livro menos... Não é propriamente um romance, eu não leio como romance, eu leio como uma reportagem, um livro-reportagem, porque ela é jornalista, ela usa fotografias, ela usa material de imprensa, ela usa entrevista. Então, tem uma parte ficcional que são as cartas que ela escreve à avó, mas que a avó já estava morta, então é uma parte realmente ficcional. Mas, de resto, né? Então, essa parte ficcional, mas de resto, se trata realmente de um livro-reportagem.
Embora, evidentemente, que todas as pessoas que ela entrevistou lá na região do Araguaia, ela mudou os nomes, assim, até para preservar as pessoas. E como tem várias questões que aparecem em grande parte desses romances sobre desaparecidos, né? A reação da família, família politizada, pouco politizada, família, no caso do Silon, né? O tio, uma família muito pouco politizada do Rio Grande do Sul, então apagou totalmente o nome dele, não podia ser pronunciado na família, enquanto que a família do Kuczynski, que era uma família mais politizada, já tem toda uma busca ali no romance K. Então a gente também tem assim, comportamentos diferentes das famílias. No caso do romance da Guiomar de Gramont, também é uma família pouco politizada, uma família um pouco que não entende nem a militância do filho, nem entende o que aconteceu. E só muito depois é que essa questão volta, no caso do romance da Guiomar de Gramont, a questão volta já com essa filha, que vai ser a personagem principal, a Sofia, que vai receber os diários desse casal morto, quer dizer, o filho, né, da família e a mulher dele, que seriam esses militantes. Vai ser através desses diários que são enviados à família por um militar. Então há uma incongruência aí, né? Você não sabe direito, né, à medida que você vai lendo, por que um coronel do exército teria enviado esses diários para a família, né? Já ele, velho, à beira da morte, né? Então é sempre essa cena um pouco, né, do velho à beira da morte, sem falar mais, etc., que pede para a filha mandar para essa família. E depois a gente vai descobrir que ele raptou essa criança desse casal que teve um filho, e essa criança foi raptada e foi adotada pela família do coronel. E, então, estou indo depressa, mas é interessante ver que esse foi o primeiro romance no Brasil em que se falou da adoção de crianças por militares. É um fato muito conhecido na Argentina, que já gerou as mães e as avós da Praça de Maio. Enfim, é uma história que teve desdobramentos muito grandes na Argentina. E no Brasil, até 2015, não se falou sobre isso. E esse romance, então, foi o primeiro que mencionou. Ela segue um pouco um caminho assim, semelhante ao livro da Liliane Brum, embora seja totalmente ficcional. Qual é esse livro que você falou vários nomes, esse aí, das crianças roubadas? É qual dos romances? Palavras Cruzadas, da Guiomar de Gramont. Então, todos esses quatro romances retomam várias questões sobre a maneira como os guerrilheiros viviam, o contato com a população, as dificuldades da própria população, a pobreza, a miséria, como que os militares entram, o fato também de serem quatro romances escritos por quatro mulheres. É um pouco curioso que não tenha havido romance sobre o Araguaia escrito por homens. Foram quatro mulheres, pelo menos até agora. Então, ela sublinha também a dificuldade das mulheres que estavam lá, das guerrilheiras, que não podiam engravidar, e evidentemente que não tinham todos os meios, né, para evitar a gravidez. Teria de ter assim, uma tonelada de pílula anticoncepcional, né, porque muitos casais estavam juntos no Araguaia, e quando as mulheres engravidavam, elas eram obrigadas a abortar, mas abortar também de uma maneira bastante precária, que provocou infecções, enfim. E a personagem do romance, quando ela engravida, ela descobre muito tardiamente o que dificulta o aborto com esses meios precários. Então ela teve autorização para ir ter o filho, quer dizer, para abortar,
desculpe, para abortar em São Paulo, mas em vez de abortar, ela não aborta e tem a filha, que é essa menina que foi raptada pelo coronel. Então, esse fato, ele vai reaparecer agora de uma maneira já de uma pesquisa, o rapto de criança. Tem um jornalista que também escreveu romances, que é o Eduardo Reina, e ele começou a pesquisar essa questão. Ele publicou em 2016 o romance Depois da Rua Tutóia, e ele diz nas matérias, assim, nas entrevistas que ele deu na imprensa, que há 8 casos de rapto de crianças em tramitação na justiça. Eu confesso que eu não pesquisei esse assunto de uma maneira, né, profunda, mas eu acho interessante que a Guiomar de Gramont tenha colocado isso, mesmo antes de ter saído as matérias do Eduardo Reina, e o próprio romance que o Eduardo Reina publicou um ano depois dela. Então, são buscas, né? E vou terminar aqui falando desse romance da Anita Deac, que, de certa maneira, é o romance mais, eu disse, né, menos realista e mais interessante, como eu falo de decantação, como que você, uma mulher jovem hoje, pode criar um romance usando muito mais magia, um pouco elementos mágicos, um pouco fantásticos, porque embora ela tenha pesquisado muito e praticamente todos os elementos estejam lá, mas estão lá de uma maneira bastante desviada, bastante fantástica também. E é assim que ela cria um personagem, que é esse Pedro Naves, que vai lutar no Araguaia. Enfim, os percalços vão ser os mesmos, né? Evidentemente que contados de maneira diferente, né? Mas o que ela introduz mais, de maneira assim, mais original, é justamente os encantados, né? Que aparecem também naquele romance do Itamar Vieira Júnior, que fez o maior sucesso, né? Que vendeu horrores, foi o best-seller da literatura brasileira dos últimos anos. Então, Os Encantados, vou retomar só essa parte até aqui, porque ela dialoga mais com a mesa também, né? Os Encantados fazem parte da rotina da população. Eu cito: habitantes do mundo mágico que baixam de vez em quando para dar conselho, fazer atendimento, pulam de corpo em corpo nas noites de tambor e curam. Então, a própria linguagem dela já é bastante desconstruída, assim, bem diferente de romances, né, de corte mais realista. Então, essa manifestação espiritual e religiosa de origem afro-ameríndia existe no norte do Brasil, principalmente nos estados do Pará, Piauí, Maranhão e Bahia. Os encantados são entes que desapareceram misteriosamente, tornaram-se invisíveis ou se transformaram em um animal, planta ou pedra. E a Sony diz que o Devaí se encantou com o beija-flor, né? Então, a presença dos encantados no romance pode ser lida como uma metáfora dos próprios militantes da guerrilha que se encantaram, né? Porque eles desapareceram. Então, a cosmovisão dos encantados, que afirma que nada se perde, tudo se transforma, que não existe possibilidade de eliminação, né, dos rastros, né, dos guerrilheiros, se contrapõe à proposta dos militares de apagamento da história do Araguaia. Então, apesar dos esforços do exército em matar duplamente os guerrilheiros, a literatura atualiza o trauma histórico e coletivo, trazendo à tona histórias que recontam
o acontecido. Então, a literatura, como eu afirmei no meu livro, A Literatura como Arquivo da Ditadura Brasileira, funciona como arquivo ao encenar os sofrimentos vividos pelos personagens e, por isso, o Araguaia jamais será esquecido. É isso. Tá bom. Obrigada, professora. Não, acho que não está falhando ainda, não. É. Não, tá bom. Só chega esse coisa para cá para mim. Então, dando continuidade aí a essa fala sobre Encantados, vou passar a palavra para mim mesma. Como me chama Ananda Machado. Sou professora na Universidade Federal de Roraima, no Instituto Inspirante de Formação Superior Indígena, atuo no PPGL, atuo no Prof. História e agora também no EducaNorte. Ninguém aqui nega muito trabalho, não, né? Então, como vocês veem, a minha fala ela vem de uma formação interdisciplinar. Quero começar também fazendo um agradecimento aqui à UF, principalmente ao professor Silvio Renato Jorge, a professora Renata Flávia, que tão bem me acolheram em 2019, quando fiz o pós-doutorado aqui pelo PROCAD, CAPES, e que isso acrescentou muito na minha caminhada, né, tanto nas leituras, nas formas de ler esse território que eu piso, que tem tudo a ver com o que eu vou falar agora. O título é A Língua Macuxi como Ponte de Memória, das Terras de Macunaimã para o Mundo. Né? Recentemente saiu um filme, Por Onde Anda Macunaíma? Né? E recentemente também tivemos a pandemia e a gente trabalhou com Senupandó Amingabê, que era um ensino de língua macuxi instrumental pela internet. Então recebemos 1.049 inscritos, dentre esses 100 eram macuxi espalhados mundo afora. Então isso me chamou muita atenção e aí resolvi escrever sobre as andanças de Macunaíma, que poderia também ser considerado encantado, mas que, ao mesmo tempo, tem movimentos que falam que Macunaíma vive. Tem, por exemplo, Jaider Isbell, que dizia do avô Macunaíma. Então, eu vou tentar seguir um pouquinho aqui, para eu também não me perder muito. Né? E, assim, quando eu comecei a estudar a língua macuxi, eu me dei conta que nessa vida talvez eu não dê conta de compreender esses tantos sentidos de Macunaíma, né? De Macunaíma, de Macunaíma, né? E aí vou começar falando sobre a questão de que a língua ela está gravada no corpo, território, e a língua é ponte de memória, né? Macunaíma, apesar de eu estar pronunciando a língua macuxi, não é só dos macuxi, né? Macunaíma é também dos taurepan, como também foi publicado na História de Macunaíma, né? Publicado pela Way Editora, que é um livro bilíngue em taurepan e português, que é um livro que também isso chama atenção, porque as histórias de Macunaíma, muitas delas são muito apimentadas, e aí acho que as histórias são para adultos, mas, na verdade, também são para crianças, né? E são para todos, né? As histórias indígenas têm muito essa característica também. E também entre os Aruak, né? O Camudão, por exemplo, que é um escritor indígena, ele publicou recentemente Macunaíma Tani, Presente de Macunaíma. E também Cristina Wapichana, em Tomorumu, ele também vai falar também do Macunaíma. Né? Então, na peça de teatro Macunaíma, o mito através do tempo, também Cristina Wapichana participou, tendo esse personagem como elemento central. E aí, para além de Macunaíma, os macuxi também, por diversos motivos, andam pelo mundo. Eu me inspirei também nas ideias de Fernanda Vieira, que é uma escritora indígena e também uma intelectual, né, que em sua tese de mestrado, ela falou a seguinte frase.
Cada palavra que se aprende nas línguas originárias fortalece e enche o espírito de uma magia capaz de recriar mundos possíveis. É uma língua que está gravada no corpo. A Fernanda é uma indígena, que ela descobriu que é indígena, mas ela ainda não conseguiu conectar qual etnia que ela é. Mas ela vai reencontrando palavras, por exemplo, tupi, em outras línguas indígenas, guarani, e ela vai se reencontrando enquanto pessoa indígena, né, em corpos que são a continuidade de uma ancestralidade indígena milenar. Né. E ela fala também do processo de relembrar nossas histórias partidas, silenciadas e interrompidas. Né. Essas marcas no corpo território, por exemplo, quando a gente anda em Roraima, a gente tem os sítios arqueológicos e a gente vê as inscrições rupestres nas pedras, né? No Monte Roraima. Os avós, eles falam que aquelas marcas, elas foram feitas por Macunaimã, né? Então, são essas questões que eu quero trazer, né? E, ao mesmo tempo, a língua macuxi, os macuxi estão principalmente na terra indígena Raposa Serra do Sol. Mas a fluência da língua, às vezes, ela está hoje em pequenas ilhas. Né? Então, ao mesmo tempo que tem essa busca dos macuxi que foram em diáspora de tentar reencontrar sua língua, tem um processo de esfacelamento vivido, né? Um sofrimento muito grande, que foi deixando também que esses corpos, muitas vezes, hoje sejam ouvintes apenas das línguas, né? Como se fossem falantes passivos, mas que estão precisando intensificar esse protagonismo, né, dessas populações diante de tantas tentativas de apagamento. Né? Macunaíma também tem um papel de formação do território, né, de ter transformado tantas pessoas em pedras, animais em pedras. Então, esse processo de passagem de planta para pedra, para bicho, para gente, isso fica bem evidenciado também nessas narrativas de Macunaíma. E não só nas narrativas, como na vida das pessoas. Porque quando a gente visita, por exemplo, a raposa, a vovó vai lá, mostra a pedra da raposa e diz que a raposa passou ali e que o Macunaíma transformou ela em pedra porque desobedeceu. Então, assim, né, é muito interessante esse processo. E aí eu queria pontuar também o que Glissant nos lembra sobre que a história é uma fantasia altamente funcional do Ocidente, que é contemporânea ao tempo, quando o Ocidente se dizia o único fazedor de história. Né? Então, citando aqui Glissant, o passado a que fomos submetidos, que ainda não surgiu como história para nós, está, no entanto, obsessivamente presente. O dever do escritor é explorar essa obsessão, mostrar sua relevância de forma contínua para o presente imediato. Essa exploração, portanto, não está relacionada nem a uma cronologia esquemática, nem a um lamento nostálgico. Leva à identificação de uma dolorosa noção de tempo e sua plena projeção para o futuro, sem a ajuda daqueles planaltos no tempo de que o Ocidente se beneficiou, sem a ajuda daquela densidade coletiva dada previamente por um contexto cultural ancestral. Isso é o que chamo de visão profética do passado. Né? Então, esse convite, né, que eu considero do Glissant de olhar para o passado de um modo profético, ele é interessante, porque ele pode nos ajudar a cicatrizar e até curar corpos, espíritos, territórios, para além de uma temporalidade imposta, que oprime os gritos de denúncia e impede conexões possíveis. Né? No livro Eu Sou Macuxi e Outras Histórias, de Julido Rico, que é uma macuxi que se reencontrou macuxi aos 26 anos de idade. Ela nasceu em Rondônia. Então, vejam vocês esses processos que são interessantíssimos. Né?
Ela fala assim: minha avó fala a língua de Macunaíma, o inglês e o macuxês, porque é certo que meu mundo, o mundo, precisa ser criado todos os dias. E é transformando minhas palavras que apresento minha voz. Ela conta que foi Macunaíma quem criou a raposa Serra do Sol. Vovó conta que antigamente, no tempo de Piai Daitai, os macuxi entoavam o erengon, os cantos de Macunaíma, Aniquê e Xiquirã. E assim vamos dialogando com esses tempos, epistemologias e espaços. O Ailton Krenak e também a Fernanda Santana, que volto a falar da nossa parceira, Fernanda Vieira Santana, né? O Ocidente tem dificuldades em conceber que há múltiplas temporalidades, epistemologias e diferentes mundos convivendo simultaneamente, em tempos diversos, sem se destruírem umas às outras, né? Considero que, para construir uma justiça cognitiva, as ideias hegemônicas precisam dialogar com outras formas de reeducar o olhar que examina. É urgente abrir os ouvidos à ancestralidade e à contemporaneidade, às suas perspectivas e ideias outras, usando novos reposicionamentos em espaços e temporalidades diversos. Graça Gaúna também coloca: a literatura indígena contemporânea é um lugar utópico de sobrevivência. Então, veja que há uma outra relação com essa construção de fala, né? A própria episteme de Macunaíma tem muitos sentidos. Na língua macuxi, por exemplo, esse nome pode vir de Omacanaíma, bicho, diabo, satã, de Macui, diabo. Nem todos consideram Macunaíma um herói. Percebem-o, às vezes, como um ser do mal, que por vingança transforma em animal, em pedra ou objeto. Aí aqui vou ler a fala de um professor de língua macuxi, do Piturá. Nos tempos dos anjos, nós tínhamos Aniquê e Xiquirã, o irmão mais velho que era casado e tinha um amante, trabalhava. Aniquê tinha poderes espirituais e, pela magia, transformava e trazia alimentos como banana. Ele começou a cobiçar a mulher do irmão e abusava dela. Dessa traição nasceu Macunaíma, fruto da maldade. Ele tornou-se poderoso. Tudo que tocava transformava. Vejo contar que Aniquê e Xiquirã são filhos de Macunaíma, mas é o contrário. Por aqueles que fazem a prática da cura, em nenhum momento Macunaíma vai ser chamado nas orações. Né? Então, ele vai trazer uma interpretação muito influenciada pela questão religiosa. Né? Jaider Isbell já vai falar que Macunaíma é um dos filhos do sol. Né? O artista expôs na Bienal uma série que chamou A Guerra dos Canaimés. Então, ele reconhece essas forças, Macunaíma, Canaimé, Canaimã, né? O Camudan também. Ele fala que Macunaíma é uma divindade sagrada dos povos indígenas de Roraima. Né? Nesse livro que eu citei do Camudan, os milhos de Macunaíma começam a ser substituídos por semente doente, que não tinha espírito. Né? Então, é um pouco falando desse milho indígena e desse outro milho que planta uma vez só, não cresce mais. Né? Enfim, então esse personagem ele vai atravessar desde Von Roraima, um Orinoco, até Caicuxiamu, Uaraiamu, Morobai Macuxiamu, e tantos outros documentos, né, do projeto Pandom Piá e de tantos outros egressos do Inskiran, orientandos de Fábio e, enfim, da sua própria tese e todos os... Né. Quero deixar bem claro aqui que nesse texto eu não tenho pretensão nenhuma de percorrer tudo que já foi feito. Vocês estão percebendo que eu estou falando da minha caminhada no território e dessa relação com os macuxi, né? E aí... cito também o livro do Jaider Isbell, Terreiro de Macunaíma, né?
Eli Makuxi também, que é um outro. Eu vou começar agora a trazer um pouco os exemplos dos Makuxi que estão andando pelo mundo, né? Eli Makuxi, na capa de trás do seu livro Ipati, o Curumi da Selva, é apresentado como descendente de Makuxi. Então tem isso também, né? Por exemplo, tem situações que a Julie ela se apresenta como descendente de Makuxi, porque muitas vezes os próprios parentes fazem uma pressão para que a pessoa também não se coloque enquanto indígena, porque você não nasceu aqui na comunidade indígena. Então tem essas pressões também. Então o Eli Makuxi foi um autor, né, um escritor indígena que já morreu, historiador também, que eu tenho para mim que ele no próprio território, não tenho certeza se ele foi reconhecido, né, porque colocava assim na contracapa do livro. Né. A Júlio Del Rio, que eu já falei, o Jaider Isbel, né, que é outro Makuxi que andou o mundo, e eu acho que talvez eu não precise nem apresentar, mas assim, são vários os trabalhos que ele fez mundo afora, aquela cobra grande atravessando os viadutos de Belo Horizonte, todas essas exposições que estão aí, curadoria de eventos de teatro, né, defendendo a ideia de que o indígena pode representar e fazer e criar o que ele quiser e reler e muito além, né? Incluindo a língua Makuxi também nas suas obras. Coloquei aqui também um pouco o mapa, né? Com a quantidade de línguas que tem, e situando um pouco aí os Makuxi, seria mais para o lado direito, ali na terra indígena Raposa Serra do Sol, sendo que também estão espalhados em outros lugares de Roraima, mostrando também um pouco das línguas que tem em Roraima. E aí vou entrar nessa questão da diáspora Makuxi. Como é que eu comecei essa história? Esse senhor, Carlos Makuxi, ele é pai de Márcia Makuxi, que foi uma aluna que se inscreveu para estudar a língua Makuxi. E aí ela contou que ele foi trazido para o Rio de Janeiro com 14 anos pelo Marechal Rondon, e ele não queria vir. Então, ela conta que o pai dela viveu a vida toda aqui sofrendo, querendo voltar. Né? Era chamado de chinês, casou com a mãe da Márcia e a família não aceitava, teve que cortar o cabelo. Mas histórias assim que ela conta. Mas ela conta que o pai ensinou a flechar, fazia peixe assado, enfim, tinha toda aquela memória e trazia para cá. Mas viveu desgostoso. Fez tentativas, ela conta que ele pediu ao Darcy Ribeiro para que levasse ele de volta a outras pessoas, isso aí eu estou citando a narrativa da Márcia, tá? Que gentilmente me contou essa história. Ele lamentou a vida toda, ele dizia que se ele tivesse ficado com o povo dele, ele seria Tuxaua, porque o pai dele era Tuxaua. É que aqui no Rio chamavam ele de China, porque ele tinha 1,56 m, um cabelo bem preto, fininho e comprido. Né? Ele trabalhou no Exército, na Central do Brasil, numa casa de árvores, na Praça Tiradentes. Tentou voltar, mas nunca conseguiu. Então, ele viveu, segundo a Márcia, jogado, um indígena solitário, nessa selva de pedra do Rio de Janeiro. Não encontrou sentido para a vida aqui. Às vezes ele falava uma língua que ninguém entendia, acabou trabalhando de garçom, enfim, morreu novo, né? Morreu com seus 63 anos e, enfim, né? Às vezes faz a gente pensar nos povos que permaneceram, mas se tornaram estrangeiros em suas próprias terras, né? No caso dele, que teve esse deslocamento, né? E aí outros, né, outras histórias também, né, da Vanessa Sagica, que é uma macuxila de Roraima que está lá em Santa Catarina também e que reconectou com a gente também pelas aulas de macuxi, tá lá, ela já foi porque quis, né, foi fazer mestrado, está fazendo doutorado, mas sempre que pode volta, né, uma vez por ano pelo menos ela volta, né. Ela fala que espiritualmente a memória une ela e o pai dela, e os familiares dela, e os Makuxis de uma maneira geral. Une em qualquer lugar,
o que faz que o indígena esteja sempre dentro da sua comunidade. Contra o encontro parente, apenas materializa o que já existe, né? E aí, assim como a história da Vanessa, tem a história do Valdélio Messias também, que foi um outro aluno que estudou Macuxi lá do Rio Grande do Sul e que é da Raposa Serra do Sol, natural da Maloca do Barro, estudou na Missão Surumu e, em 1979, passou a morar em Boa Vista, terminou o segundo grau no Gonçalves Dias, que é uma escola estadual de Boa Vista, e, em 1982... concluiu, né, os estudos, e em 1983, quando foi aprovado, foi para Três Corações, em Minas Gerais. Depois foi aprovado, foi para Santa Catarina, casou com uma pessoa do Rio Grande do Sul, enfim. Leva a vida lá, mas uma vez por ano vem a Boa Vista, né? Mas ele foi por escolha também, né? Agora, é impressionante a alegria dele de reencontrar os parentes, de reencontrar a própria língua e a facilidade dele de falar e de... Enfim, e aí nas palavras do Valdélio, ele disse assim, ele se formou em direito na sequência, né? Depois que ele aposentou, ele se formou em direito. E ele disse assim, que Nádia Farage, Paulo Santilli e Coque Gumbel, ele diz que eles falam, pobre povo sem direito, pobre país onde as coisas como essas acontecem, até muito piores, sem que as autoridades se oponham a elas, ainda por cima protegendo os malfeitores, né? Dizendo das situações de injustiça com os indígenas. Aí o Valdélio diz que nessa linha ele quer dedicar a vida dele a partir de agora, né? De defender os direitos indígenas. Ele disse que foi muito importante reencontrar os parentes. São muito fortes as relações, né? No caso da língua macuxi, ele se dedicou enormemente, teve muita facilidade em aprender e compartilhou muitos conhecimentos culturais, né? Então, até os 14 anos, ele viveu em comunidade e conseguiu ter todo esse compartilhar. Já passei do tempo? Ah, não, então eu vou parar. Não, é. Gente, é impressionante, né? Não, então. Então vou finalizar aqui dizendo que essas pessoas, né, tem a história de uma que foi parar em Pernambuco, que perdeu totalmente contato, que está atrás tentando situar a família da avó. Três tias que fugiram dos maridos, refizeram a vida lá. E que o último falante de macuxi morreu. Então, ela queria que os filhos dela não perdessem esses conhecimentos. Aí foi em busca disso, né? Então, para fechar, da gente pensar, né, que acaba que, infelizmente, esse genocídio legislado, né, esse projeto colonial que acaba continuando através de ausências de muitas políticas públicas e de infrações de leis e tudo mais, que isso tudo a gente ainda vê que é uma coisa real, né? E que tantos macuxi, por exemplo, são obrigados a ir para a cidade ou ir para outros casos, para outras situações de maneiras até forçadas. E aí da gente pensar nisso e, ao mesmo tempo, pensar nessas interpretações de Macunaíma, que ele vai andando pelo mundo, né, e chega a lugares que as pessoas às vezes tentam interpretar. Recentemente veio uma pessoa do Sul para Roraima. E ele queria saber de coisas que os pajés não abrem para qualquer pessoa, né, que a pessoa teria que estar anos ali naquele território. Estou há 14 anos e não sei. Eu fui perguntar para um professor de Macuxi, professor, você teria que ter ficado aqui dentro da comunidade meses para você poder tocar esses conhecimentos, né? Então, para fechar, eu acho que a gente precisa deixar os povos indígenas viverem em paz, né? Parar de mexer com os direitos adquiridos, garantir o cumprimento da legislação, para que diminuam esses ataques violentos, essas invasões, em todos os sentidos, simbólicas também, né?
E, na verdade, eu escrevi esse texto no meio da pandemia, né? E eu terminei ele falando que foi exatamente nesse momento que estavam 6 mil indígenas em Brasília, aglomerados, lutando contra as aberrações que naquele momento estavam acontecendo contra os indígenas, uma série de retrocessos, né? Então, assim, na esperança de que diminua o racismo, para que a gente tenha, de fato, uma reparação histórica. Obrigada. Não, então agora a gente abre para as perguntas. Como assim? Se deu mal. Eu falei aqui, eles todos viram. Dessa vez eu vou ser mais rápida que ele. Ai, uma beleza de mesa. Eurídice, eu não vou nem comentar, porque ela sabe o quanto nós somos, além de amigas, eu sou uma fã dela. Às vezes eu leio as coisas que é do último livro dela. Aí eu telefono para ela, cara, esse capítulo está maravilhoso. Enfim, então eu vou pular, Euridice, porque eu tenho acesso a ela, eu posso perguntar, eu assisto o curso dela. Eu vou perguntar, porque vocês falaram, aliás, desde ontem, né? Vocês falam com uma... Né? Temos aqui uma macuxi e outras que falaram dos macuxis. Então, vocês falaram de coisas, e eu estava aqui comentando com meus amigos Silvio e André, que vocês partem, essa pergunta eu acho que inclui aí o Fábio, Roberto, todos vocês que moram em Roraima e que trabalham com a questão indígena, ou que são indígenas, ou que são professores indígenas, toda a bela história que o Fábio contou ontem. Então, essa pergunta eu acho que serve para todo mundo. É de uma... Sheila, que está ali também. Enfim, todos os roraimenses aqui presentes e os... Mas mais que roraimense, né? Que eu já fui a Boa Vista um monte de vezes, mas eu chego perto de entender nada do que vocês falam. Vocês falam de coisas que a gente simplesmente não entende. Nem vocês que estão lá, que você não é de lá, pelo que eu entendi, né, Isabel? Você é do Piauí e você também não é de... Você é do Rio. Então, que falou, estou lá há 14 anos e ainda falta muito. Assim, a pergunta mais basicona que estavam nós três, assim, isso, assim, eu desculpe a ignorância, mas é de uma... os macuxis vivem na Raposa Terra do Sol, que é dos Yanomamis. Eles estão no Jornal Nacional todo dia. Não, não é assim. E viu? A gente não sabe nada. Porque vocês falam Raposa Terra do Sol, macuxi... A gente vê... O final da fala dela, a gente vê no Jornal Nacional diariamente, né? É a falta de direitos, é o garimpo legal. Isso aí a gente sabe, mas só que quando fala dos povos, a gente não entende nada. Eu queria, assim, um mínimo de entendimento de que é o quê. Vocês falaram de ontem para hoje nos 10 povos, pelo menos. Não, mas aí tem uma outra pergunta que é tão ignorante quanto essa. É, ignorante no sentido de ignorar, né? Ninguém aqui é ignorante. Não, é que mandaram eu vir aqui ver o mapa, cara. A outra pergunta é esse monte de versões de Macunaíma que vocês falam. Macunaíma, Macunaimi, Macunaima. Qual é a diferença desses Macunaimã, Maí, Mi, com Mi no fim? Vocês vão falando com uma naturalidade, essa que foi, nós ficamos os três ali, assim... Qual que seria esse? É de um jeito, esse é do outro jeito, esse é do outro jeito. Ah, é? Aquele livro que eu ganhei ontem. Obrigada. Então, é isso aí. São perguntas de pessoas que não entendem. A Sony falou coisas incríveis também, que eu falava, caramba, que difícil que está de entender. Porque falta um substrato aqui da gente entender. E olha, eu já fui a Roraima, eu já cruzei a Raposa indo para a Venezuela. É melhor passar por todas as perguntas primeiro e depois pergunta para a mesa. O segundo é Roberto, ou faz que eu pedi. Como assim? Ele falou bem, vai ler meu livro, pronto. Sony, na verdade, eu acabei de defender uma dissertação de uma aluna minha, da Vitória, em Caricó, que o título é Piaimã,
um personagem em suas contradições. Que Piaimã, na verdade, é o médico feiticeiro original, e quando você pega naquela contraposição, assim, que um está sempre apontando para o outro, os Ingaricó são os Canaimé de verdade. Na verdade, os grandes Canaimé, os maiores Canaimé, estão nas serras e são apontados para os Ingaricó. E Piaimã é o pai, é o médico feiticeiro original e o pai da medicina. É, Piaimã é o Canaimé, é o bicho comedor de homem. Tanto que, tanto em Cor Grumber quanto no Macunaíma do Mário de Andrade, ele pega os homens, leva para comer em casa com a velha cachimbeira, esposa dele, e ele leva colocando as pessoas de cabeça para baixo, colocando os pés dele nas argolas que ele tem nas orelhas, e no caso do Macunaíma do Mar, ele vai fazendo flatulências na cara de Macunaíma, né? Bom, pois bem, lá em Cor Grumber, a gente encontra umas referências muito interessantes do Canaimé, do Piaimã, porque o Piaimã, além de ser esse predador da alma humana, ele é o cantor original, ele é o poeta original, é ele quem fornece a medicina, os elementos tanto de cura quanto para se estragar um outro que se queira estragar, porque o Canaimé, e há uma coisa de que todo Canaimé no final da vida, todo pajé no final da vida vira Canaimé, vira cobra grande, porque eles vão tomando gosto pelo sangue, pela maldade, né? Na verdade ele vai tomando gosto pela maldade, que no final, por mais que ele queira que seja do bem, aquilo toma conta dele, é uma espécie de vampiro, diria eu. Então, mas ao mesmo tempo que ele é um predador da alma humana, ele é o poeta original, é o médico feiticeiro original, é o cantor original, é quem fornece condições para que o homem domestique aves e animais. Não fosse isso, ele não, assim, o homem não teria esses. Então, veja só, eu acho muito interessante esta ambiguidade primordial, inclusive dessa personagem. E acredito eu que nos dias de hoje, essa mimetização predominantemente negativa da personagem se dê pelos muitos anos de predominância das igrejas, sobretudo das protestantes, por sobre esse território indígena, e que se sobrepõe a muitos elementos da cultura indígena. Eu acho que a Vitória, ela discute isso de uma posição muito bacana, muito interessante, porque ela pega os velhos ingaricós e os velhos dizem: olha, os Canaimé estão aqui, o agente de saúde indígena que passa o dia curando ferida, de noite vira Canaimé. Então, é uma coisa, eu acho essa coisa muito bacana. Eu aprendi com a Sônia no outro seminário trocado no meio da pandemia. Então, assim, eu acho que todas essas personagens, elas se diferenciam do comum das personagens de matiz europeia, no sentido de que eles são regidos por uma ambiguidade básica, né? Ao mesmo tempo que são bons demais, são muito ruins. Então, é diferente, não existe o herói e o vilão, o herói é vilão e o vilão é herói, né? Vou só pedir aos próximos participantes que sejam breves na sua fala. Ainda tem que passar depois do Roberto, palavra para a Verônica. Roberto, pega esse celular dele, ó. Você já falou demais, já. Caçar a palavra dele. Está aqui três páginas aqui de pergaminho. Bom, eu vou tentar ser breve, mas a primeira pergunta para Isabel é um pouco mais longa. Isabel, eu estou partindo do princípio de que existem quatro posições, digamos assim, de tradução. A posição do não indígena, que traduz do português para a língua indígena, né, alguma coisa, tá? A posição deste mesmo tradutor, não a mesma pessoa, mas o mesmo tradutor não indígena, que traduz da língua indígena para o português, ou seja, o sentido contrário, não é isso? E as duas posições do indígena, que faz as duas mesmas funções, ou seja, do indígena, da língua indígena para o português e do português para a língua indígena, criando um material didático, como você colocou. Então, são quatro posições diferentes, tá?
Nessas quatro posições, aí eu queria ver contigo como é que você vê a questão, ou como é que você pensa a questão da ideia de atravessamento, né? Que é quase sempre colocada como uma ideia negativa, né? A ideia de que você invadir a língua alheia, de alguma forma, é uma forma de atravessamento, e isso é negativo porque influencia, deturpa, etc, etc, né? Então, eu queria ver contigo isso. Viu? Fui breve. Com Eurídice, eu tinha uma pergunta. Na verdade, eu tinha três. Vou tentar sintetizar, Eurídice. Primeiro, curiosidade minha. Você encontrou na sua pesquisa, né, nessa onda de bolsonazismo que a gente viveu aí durante 4 anos e que... E, não, vai terminar, gente. Pelo amor de Deus. Eu tenho fé de que vai terminar. Nesse bolsonazismo, você encontrou texto que glorificasse a ditadura oriundo da pena de uma mulher nessas suas pesquisas? Quer dizer, você viu em algum momento alguma mulher bolsonazista escrevendo algo nesse sentido? Bom, e a segunda pergunta seria, você, já que a pergunta foi breve, a primeira, né, você vislumbra uma poética desses textos sobre a ditadura que você falou aí, nessa coisa do imaginário e etc., você vislumbra aí um conjunto que possa ser chamado de poética da ditadura, poética desses textos da ditadura, ou isso não entrou no seu horizonte de pesquisa ainda? Bom, em relação a Nanda, é uma pergunta para a Nanda e para a Sony, já para sintetizar. Na Sony, a questão não é o Macunaíma, mas para a Nanda seria o Macunaíma, Macunaíma, né? Para a Sony seria em relação à imagem que se faz, que ela faz do Canaimé, né? Para ambos, o Fábio inclusive começou a minha pergunta, ele começou a responder a minha pergunta. Em ambos os casos eu vejo uma espécie de atribuição maniqueísta de valores atual a esses personagens, né? Eu tenho visto, inclusive, indígenas defendendo posições maniqueístas em relação ao próprio Macunaíma, Macunaíma. Não, Macunaíma não transa, Macunaíma não fala palavrão, Macunaíma não faz mal a ninguém, Macunaíma é santo, né? E é um santo católico ou cristão, né? Então, é uma coisa assim bem estranha. Não, para alguns indígenas da atualidade ele tem esse discurso. Então, eu queria ver de vocês, qual é a posição de vocês em relação a essa maniqueização, tanto do Canaimé, que aparece como uma figura ruim, e que o Fábio mostrou aqui que não é, de fato, sempre, nem sempre foi, né? E, em relação ao Macunaíma, a mesma coisa, né? Então, eu gostaria de ver a posição de vocês em relação a isso. Foi. Eu vou passar para a Verônica, então, e depois a gente passa para a mesa responder. Bem, primeiro, parabenizar essa mesa maravilhosa. Fico sempre muito emocionada em ver esses trabalhos sobre os indígenas e tudo mais. E eu queria trazer uma questão, inclusive, para a professora Eurídice, para a Isabel, para a Nanda e para a Sony. Lembrando que nós temos uma lei, que é a 11.645, de 2008, né? Que já está caminhando daqui a pouco para os seus 20 anos de vida, e que ela diz que a gente precisa colocar nas salas de aula da educação básica as questões sobre cultura indígena, né? Além da cultura afro, que já foi na lei de 2003. E aí eu fico sempre pensando como que a gente ainda está longe de efetivar esse trabalho. Eu creio que vocês têm muita noção da importância do trabalho de vocês, e o Insikirã, até onde eu sei, acho que é o único instituto de formação indígena do país, não é? Da universidade, tem mais alguma outra universidade que tenha? Tem. Tem qual? Tem o NEMAT. Ah, tem? Tem instituto, tem curso de licenciatura. Mas não é um instituto, né? Pois é, então. E eu queria, assim, que vocês, até a professora Eurídice mesmo, sobre esse panorama político de inserção dessa cultura indígena, de fato, nos cursos de licenciatura em letras, porque eu sempre digo assim, se a gente não criar o problema não se resolve, né? Quando eu estive à frente da questão das africanas lá no norte,
Ah, mas a gente vai criar disciplina no currículo, não tem professor para dar, não vai ter vaga de concurso para fazer concurso. E eu sou da opinião que a gente cria o problema para depois tentar resolver, né? Então, partindo dessa questão, eu queria ouvir de vocês como que vocês veem essa perspectiva de, através do trabalho de vocês sobre esses estudos, isso de alguma forma poder, a médio ou curto prazo, se efetivar nas salas de aula da educação básica, tá? É uma questão para... Não sei se dá tempo da gente pensar nisso hoje, né? Dá sim. Quem começa a responder? Pode começar? Então vamos na ordem da mesa, né? Eu queria começar agradecendo que eu não fiz isso no começo, mas para que eu estivesse aqui nessa mesa, foi importantíssimo o financiamento que o professor Fábio fez, né, Sony? Eu e a Sony, a gente só está nessa mesa pelo grupo de pesquisa, permanência e atualização das artes verbais ameríndia na América Latina, o caso do Circo Roraima. Então, ele que nos financiou para que a gente pudesse estar junto a vocês, o PROCAD, né, e apresentando o nosso trabalho de doutorado, certo? E, respondendo a pergunta difícil do professor Mibiele, quando eu me deparei com o texto traduzido do Marcos Iecoana, ele foi um texto que me chamou muita atenção, porque era um texto que tinha... Era um texto que tinha começo, meio e fim. Então, já estava aí o primeiro ponto, o início de um texto possível da tradução da língua iecoana, né? Eu lido com esses textos, porque a língua iecoana ela é muito difícil, até de se pronunciar por nós. A nossa língua, eu chamo que é uma língua meio de madeira, e ela sai completamente... A gente fala o atuna, e o Fernando, que eu e o Fernando e o Fábio, ele dizia o atuna, né? É diferente. Mas esse texto é um texto que, além de ter essa sequência, começo, meio e fim, narrativo que eu estou falando, ele tem o envolvimento do leitor. Isso me chamou mais atenção ainda. Maravilha. Então, para mim, estava aquele texto. Eu acho que o atravessamento está aí, né? Nessas condições da tradução, que dá ao leitor justamente o texto que te encanta, que você consegue compreender, além de todas as palavras estrangeiras, eu vou chamar de estrangeiras, porque é da língua originária, que permanece naquele texto em língua portuguesa, e nesse exato momento ganhamos nós mais ainda com essa língua portuguesa que se constrói o tempo inteiro, não sei se eu podia estar dizendo assim, mas que nós vamos ver resultados muito interessantes por esse atravessamento das línguas originárias na língua portuguesa, com esses termos, né, que faz parte da língua do outro, mas que casa bem, né, nessa língua portuguesa, nesse texto. Eu acho que isso me chamou muita atenção. Sobre os atravessamentos, eu tenho pensado, porque a tradução da minha é muito nova, assim, quando esse mergulho que eu estou fazendo nessa questão teórica sobre a tradução, né? Mas é isso. Eu acho que é primordial a tradução. Esses alunos, por exemplo, que saem do Insiquirã, com o seu curso de língua de comunicação e arte, eles se voltarem à tradução das suas próprias línguas, fazer esse exercício e poder analisar esses textos que saem dessa tradução. Só aí, talvez, a gente possa ter resposta mais concreta sobre essa questão dos atravessamentos nesses textos traduzidos, né? E teremos mais ainda quando a gente começar a comparar esses textos nossos com os textos feitos pelos tradutores indígenas. E anfíbios, que eu estou chamando no meu trabalho, porque me atiza cultura, língua, e estão aí em dois lugares ao mesmo tempo, né? Eu penso mais ou menos por aí, certo? Bom, primeiro a pergunta da Lívia, né? Macunaima, Macunaimã, Macunaíma, né? Bom, então, por exemplo, para os povos Taurepan e Makuxi, né, tem uma semelhança também na quando se fala que é Macunaimã, né, que é muito nasalizado. Eu também não, né, tô ainda em reencontro com a língua, né, mas é bem nasalizado, Macunaimã.
Já Macunaíma já é a versão portuguesada de Macunaíma. E Macunaíma já é a releitura literária de Mário, né? Então, aí ficou... Mas é o mesmo Macunaíma. Olha, é... São várias formas de... Isso, tem várias versões, né? Uma delas foi a publicada, né, pela Way, que foi narrada pelo Clemente Flores, em Taurepã, em Macuxi, né? E aí, em cada comunidade, você vai ouvir uma versão. Você vai ouvir o Macunaíma, dependendo ali da região, é dependendo... É uma entidade que passa todos esses grupos. Olha, sim, é. Eu, às vezes, assim como o Canaíma, às vezes eu fico muito inclinada a acreditar que mais do que uma entidade, né, seria uma qualidade. E é isso, né, respondendo também uma qualidade de pessoa, né? Respondendo também, né? Complementando o que o professor Fábio falou, né? A pessoa, né? Eu tentei mostrar naquele gráfico aqui, a pessoa para esses povos, ela é multivalente, né? Então, por exemplo, né? Para o Taurepã, que é desse Clemente Flores, né? Antes da colonização, um indivíduo poderia ter até 5 almas. Né, sendo a que mais brilha a justamente a que canta. E quanto mais brilhosa, mais é a que tem o potencial do canto. Né, então, isso que é a parte que eu fico assim, completamente deslumbrada. Né? E aí eu fiz aquela pergunta no final, será que não é a arte? Né, porque para todas as pessoas do cosmos, as pessoas que a gente chama de animais... Né, as pessoas que a gente chama de plantas, né? As pessoas que a gente chama de pedra, minerais, né? Existe uma fala, e principalmente existe um canto. Né? E o canto seria essa manifestação dos diálogos entre as várias pessoas do cosmos. Né? Então, só que é preciso aceitar essa multivalência, né? Tanto de Macunaíma quanto de Canaíma. Né? Por quê? Né? Existem algumas esferas e tal, né? Mas assim, mesmo aquilo que é considerado já para a ocidentalidade uma barbárie, né? Como seria sugar, né? Os líquidos, né? Que surgem da putrefação do corpo, né? O Canaimé, ele não enxerga aquilo como uma coisa bárbara, selvagem. Para ele é mel. Né? Aquilo faz parte da visão dele. Assim como nós enxergamos o mel como uma coisa doce, né? Na cultura, e aí vem o multinaturalismo ou multiculturalismo do Viveiros de Castro, né, junto com os povos indígenas, é bom assinalar, porque não é ele que cria, né, ele parte, né, ele parte dos povos indígenas para gerar a teoria. Né. A partir disso, o Canaimé vai enxergar aquele chorume, né, como mel. Assim como uma onça enxerga sangue humano como cerveja, por exemplo. E a gente enxerga cerveja como cerveja, né? Né? Enfim, e é isso que é essa multivalência, né? Que, infelizmente, a ocidentalidade chega e maniqueiza completamente, polariza. Né? Então... A gente não admite tanta magia, né? Não. O nosso pensamento ocidental, cristão e tal, não. Tem uma tendência... Divide. Isso é bom, isso é ruim, né? E... É com a riqueza. E eu estava aqui falando para o Fábio, só completando isso que você falou. Eu acho que a primeira vez que eu fui a Roraima foi no início dos anos 2000, já deve ter quase 20 anos. Como vocês hoje, enquanto universidade, mudaram? Como que a questão... Estava começando os cursos de indígena, esses cursos que vocês são professores. Estava começando. E como mudou? Quer dizer, as teses que eu fiz lá no início, para a banca, eram teses só de literatura ocidental. Pouco a pouco foram... as dissertações, primeira dissertação, né? As dissertações sobre questões de literatura indígena, de oralidade indígena, faz uma diferença, não é, Roberto? Eu te conheci desde o início, eu falo também. É impressionante, de uma riqueza que vocês estão aportando às universidades. Eu imagino que no Mato Grosso seja assim também, no Pará, enfim. Sim. Que eu aprendi um pouquinho também no Acre, que também tem um pouco dessa riqueza. Sim. Mas eu sempre aprendo muito com vocês. Muito obrigada.
Não, e aproveitando, Lívia, agradecer a todas as somas de afetos, né, Isabel, que trouxeram a gente aqui também, né, de fato, né, acho que sem isso e sem, né, claro, financiamento, né, da... a gente realmente não estaria aqui, mas principalmente pelos afetos, né, acho que é aqui, né, incrível. Nossa, não, completamente emocionada aqui, enfim, muito feliz de estar aqui e trazer na voz, né, essas pessoas maravilhosas também, né, que já se encantaram, Eurídice, né, mas que continuam aqui com a gente também. Não sei se respondi, Mib, né, vou passar aqui para Nanda. A última aqui é para fechar, muito rapidamente, assim, pode dizer que existe uma poética, eu diria, antes de mais nada, que nesse imenso corpus que já existe, né, de literatura sobre a ditadura, você tem ao mesmo tempo um compromisso ético desses escritores e dessas escritoras com a história do país, né, e com os afetos também que estão envolvidos em todas essas histórias de sofrimentos e de torturas e de desaparecimentos, mas é também através de uma estética, né, porque você não escreve sem passar pela estética, né, sem passar pelo poético. E o que eu estou fazendo agora é assim, também estou tentando detectar não só as temáticas e as novas temáticas que são abordadas pelas novas escritoras, publicações muito recentes, né? Como também a maneira como se está escrevendo hoje em dia, né? Um pouco como eu sublinhei no caso da Anita Deac, que é uma escritora jovem, então que já não precisa mais usar aquele corte realista para contar a história. A história já está contada, digamos assim, né? Então você pode se permitir retomar elementos dessa história, mas de uma maneira já muito mais decantada e transfigurada, né? Então essa transfiguração é o que eu acho que é a grande contribuição que as novas gerações estão trazendo também para essa literatura sobre a ditadura. Então, um pouco como eu fiz também no primeiro livro, né, que eu dividi em três temporalidades, né, agora eu não vou fazer assim, mas, claro, não vou repetir o modelo, mas, de qualquer modo, existe, sim, uma mudança, né, dependendo das temporalidades. Né. Obrigada. Pela presença de vocês, acho que a gente vai encerrar. Sim, deixa só eu responder, porque acabei falando também. Professora Lívia, essa sua pergunta sobre Marco Naima foi recentemente, a partir do trabalho do Bandom Piá, eu aprendi que, por exemplo, a mãe do Marco Naima, na versão Tarapanga, é uma sapa, né? Que tem a Marco Naima. Então, por isso que eu falei, nunca que a gente vai dar conta de chegar a todas essas interpretações que são super interessantes. Né? E aí também, para falar um pouco dessa pergunta do BBL, eu acho que essa questão do maniqueísmo é essa tentativa mesmo de controle de mentes. Né? É muito mais fácil você diminuir, você reduzir, você demonizar, você, né, radicalizar numa direção do que você abrir para essa diversidade, para essa ambiguidade que o Fábio tão bem retomou aqui, quando ele vai associar Piaimá ao Canaimé. E são várias associações possíveis. Né? Eu acredito até, Fábio, que Marco Naima, Piaimá, Canaimé, a gente tem muito mais coisa para ouvir e para entender sobre isso. Né? É uma coisa sem fim. Então, com essa ideia, né, e também com essa ideia de que a tradução é um trabalho infindável também, por mais que a gente tenha versões, tenha traduções, sempre a gente vai ter algo a mais e algo equivocado, tanto no trabalho do próprio indígena quanto no nosso trabalho de ida e de volta. Né? Eu acho que toda essa complexidade ela precisa ser
considerada, mas que esses atravessamentos e essas tentativas, elas continuem acontecendo, para que a gente possa sempre estar caminhando na direção, Verônica, cadê a Verônica? De ter materiais para que isso possa acontecer. Né? Hoje a gente tem, por exemplo, aqui na minha fala, eu citei praticamente só autores indígenas, falas indígenas. Né? Então, a gente tem totalmente condição de que as universidades hoje abram essa cadeira. A gente tem indígenas doutores. Né? A exemplo da UNB, que tem Altaci Cocama, que está no mundo inteiro, está representando a América Latina no movimento das línguas indígenas, uma linguista... Tem, né? A gente tem o movimento do Brasil dos Doutores Honoris Causa. Então, assim, eu acho que a situação é essa, da gente estar, de fato, incluindo nos currículos e tocando isso para frente. Muito obrigada, boa noite. Eu só tenho um pedido a fazer. O MBL tem um pedido. Eu só tenho um pedido a fazer. Soli, tem um macuxi, tá bom? Pega aqui. Repete isso em macuxi. Não, fluentemente não, assim, ainda estou em reencontro, né? Tanto é que o Examã é justamente esse reencontro, né? E para mim é mais fácil os cantos, né? Você aprende por causa do ritmo, né? Então eu aprendi mais os cantos do que... Ah, me traduz aí fora Bolsonaro. Mas isso é uma linguagem universal, fique tranquilo. Universo já é.